Este vídeo mostra o momento em que manifestantes, ainda na sala de desembarque, se aproximam para questionar o deputado sobre o posicionamento dele na Câmara Federal, onde estaria atuando contra o Amazonas. Em seguida, eles chamam o deputado de golpista. É golpista, sou golpista! Ao chegar no saguão, Paulderney Avelino é ainda mais hostilizado. Os gritos continuam. Um dos manifestantes chega a esfregar o cartaz em seu rosto. Os seguranças do aeroporto e algumas pessoas que acompanhavam o deputado tentam amenizar a confusão, mas os manifestantes não desistem. Em outro momento, Paulderney Avelino se irrita e empurra um dos manifestantes, que teria tentado mais uma vez jogar o cartaz nele. Aqui é possível ouvir o deputado sendo chamado de ladrão, em uma referência ao período em que ele foi secretário municipal de educação. Cargo que lhe rendeu uma condenação no Tribunal de Contas do Estado, que em março havia determinado a Paulderney Avelino a devolução de R$ 4.600.000 aos cofres públicos. Após o deputado recorrer, a multa foi suspensa.